Crisa C, estamos tirando onda aí, mano. Agora nós vamos mostrar pra vocês a verdadeira habilidade de Ramon Dino. E Faixa. Salve Faixa, salve galera do canal da Max Titânio. Estamos aqui mais um dia, eu e o Raymond Dino from Brazil, para um chest day daqueles. Vocês que vêm acompanhando aqui no canal da Max, no canal do Ramon, a gente vem sempre ondulando esses treinos, quer dizer, em treinos mais intensos, um pouco menos intensos, a gente vai planejando isso ao longo das semanas e claro, vocês vão acompanhando. Já peço para deixarem o seu like nesse vídeo aqui, porque o treino vai ser pesado. Fechar assim na câmera parece que tá com a perna de alguém pra cima. Se olhar o antebraço ali, tu até confunde também qual é qual, né? Panturrilha, é? Cotovelo e joelho. É verdade. Ali, o antebraço pai e antebraço filho aqui. Trabalho que a gente tem feito nos últimos treinos de peito, todos os outros também, mas dando uma referência de peso para o pessoal que já se assustou com o supino de 80 e tal, é tudo para deixar esse supino de 65 mais bem feito, mais controlado, com bastante tensão aqui direcionada. Então, as escalas que a gente faz de peso depois retorna para cá e tem ficado, né? Essas de 65 estão ficando mais ajustadas assim. Um trabalho pensado e dividido aqui o tempo todo, né? Como o Ramon está sentindo. Em relação aos planejamentos semanais aí, a evolução está acontecendo. 16 semanas agora. Isso aí, sozinho, ó. 6, equilíbrio, vai.
7. Foi. Vamos lá. Vai. 9. Vai. 10. Foi. 8. 5. Vai. Cinco, seis, uma, toque na primeira. Aqui a gente usou uma estratégia que você aí pode utilizar no seu treino, caso sinta algum desconforto aí na articulação do ombro, que é, nesses exercícios de peito, subir um pouco o banco, tá? Isso é uma margem de segurança. Quando a gente faz um movimento um pouco abaixo da linha do ombro, a gente tem um pouco mais de segurança articular. É claro que isso é para apagar o incêndio, né? Você tem que ver. Se você tem dores crônicas, você precisa de um atendimento de um profissional, de uma boa orientação, né? Porque, falando tecnicamente aqui para você, algumas coisas interferem, se você sente dor ou não, por exemplo, se o tamanho do seu espaço subacromial, a integridade do seu manguito rotador, o ritmo escapulomeral. Eu sei que são termos técnicos, mas só para a galera da área que vai orientar você aí ficar ciente também. Então, é multifatorial isso aqui, mas você de imediato, pô, tem algum desconforto no treino de peito aqui, ó, pode subir um pouquinho o banco, fazer esse crucifixo, esse supino, abaixo da linha do ombro, que é uma zona mais segura para você, porque você tem mais estabilidade articular, beleza? Cento e oito. É legal esse histórico. Look chinês. Cara de chinês. Cris aceita tirando onda ainda. Né? Cadê? É difícil, viu? Ele? Não, contigo ele tem uma relação muito peculiar. De tirar onda de... É. Ele é bizarro. Cara, vai mudando muito rápido. Tá em que mês isso aí? Setembro. Não, setembro não, tem que olhar em fevereiro. Final de janeiro e fevereiro. Aí já estava no Olímpio. A gente está vendo aqui, a gente está comparando o vídeo, mas ele encontrou aí. Está no outro. É. 6 semanas que o vídeo que ele enviou para o Cris, faltando 6 semanas para o raio, que o pessoal já sabe a história. Uhum.
E o de agora, a gente fez uma nova atualização pro Chris. Então, assim, o ponto de partida daquela 6 semanas foi muito bizarro. Em todos os sentidos, né? Pelo tempo e tal. Então, onde estava e onde chegou é uma margem muito grande, 6 semanas. Então, o de agora, que é basicamente o mesmo peso corporal, 118 agora, o ponto de partida é muito diferente. Apesar de ser o mesmo peso, tem mais arredondamento, mais densidade. Agora, porra, muito mais tempo, né? Então, assim... Sim. Dá para esperar a melhor versão, com certeza. A gente já pode dizer isso. Porque vai ser a preparação mais longa que está sendo, né? Então a gente estava dando risada aqui e disse, caramba, o vídeo que ele mandou pro Chris, ele eu faço. Fiquei até com vergonha de mandar. Porra, olha como tava e tal. Deixa eu ver se o outro celular tá aqui. 5. 6. Bora. 7. 9. 10. 1. Ajuda, filho de puta. Ele não quer xingar e fala filho de puta. 5, 6, 7, 9, 10. Agora nós vamos mostrar para vocês a verdadeira habilidade de Ramon Dino. Vai matar no peito? Peito. Em 5 baixadinhas então. Ó. Caraca! Aí, viu? Verdadeira Billy. Ó, calma aí, guerreiro. Nossa. Esse faixa eu vou te falar, mano. Eu tava com as pernas dessas. Manda no peito de hoje agora. Garra e dash. Não foi bem no peito, foi mais de uma vez. Bater no peito do Ramon, capaz da bola ficar quicando aqui, por exemplo. Ramon, domina aqui assim, ó. Eu quero que o Thiago desse jeito, não dominar desse jeito aí. Ah, caramba. Ixi. Ramon, a gente já espera assim, entendeu? Nada, bum. Vambora. Jogava muito quando era moleque, mano. Jogava mesmo, a bola por cima do muro. Que era o jogador aqui, ó. Jogador? É mesmo? Foi no profissional e tudo. Aí, olha a corridinha. Olha a pinta. A corridinha. Ah. Ele não acredita, mas pior que era. Ele não acredita. Jogador cara? É assim? É assim, pô. Meio valvo, né? É quase mão assim, ó. É, meio valvo. Jogador? Essa é a artroscopia que ele fez no joelho. Né? É de jogador também. Melhor do bairro, melhor da rua, sempre era o melhor. Aí quando eu fui morar lá, cara. Cheguei lá, acordei e tinha tipo assim, 100 moleque bom pra caralho. Caralho. Eu tava longe de ser o melhor, entendeu? Ah, tem que se destacar, né? Aí tu tem que ter muita personalidade, cara. Pra chegar num lugar e tipo, ter 100 moleque jogando bola que nem tu, assim, tá ligado? É igual o bodybuilder, né? Praticamente, né? Bom, né, o cara tem que se destacar ali entre os melhores, né? Ser um dos melhores ali. Eu não tenho cabeça. Eu não tenho a cabeça que eu tenho pro fisiculturismo, pro futebol. Eu achava... Talvez tenha sido a idade também, né? Total, porra, total. É. Quantos anos você tinha, Edu? Eu tinha 15 anos. Aí fui morar lá no Gigantinho, lá no ginásio que ficava do lado do Beira-Rio. Pô, cara, só de sair de casa, assim, morar lá, e acordava, os moleques jogavam pra caramba. Os moleques não tinham o que perder. Eu, pô, tinha família, tinha casa. Às vezes aquilo ali é a única opção do cara, entendeu? E aí é uma questão de vida ou morte. Aí, tipo, os moleques são muito foda, jogam muita bola. E, pô... Faz diferença nessa idade. Às vezes, pô, tu vê um moleque de 20 anos jogando futebol, aquele Hendrix do Palmeiras, né? Pô, o moleque tem uma mentalidade daquela com 20 anos de idade. Mas é o que o Gu falou, tu falou, né? O fisiculturismo tá total isso agora. Porque daí a molecada hoje com 15 quer ser jogador, quer ser bodybuilder no caso, aí chega, ganha algumas competições aí locais, quando vai chegar no nacional ou profissionalizar, aí se depara com outra realidade, né? O pessoal tá ficando muito bom. Acho que o Hendrick tem 17 anos. Porra, velho. É muito. Lidar com jornalista, com mídia, com torcida, com empresário, é muito difícil, cara. Sim. Tá alinhado.
Vou até me esconder, porque, pô, tem nem como, né? É na condição sempre, eu vou vir todo coberto aí. De pegar costas surra. Aí, né? De costas. De costas, não. Covardia, é covardia. Ó, galera do canal da Max, próximo treino aqui, ó. Ramon e Isama. Vou falar Zan. Ramon e Isama aqui, ó, no back day. Vai ficar pesado o negócio. Top. É isso aí, continuamos acompanhando. Maria. Isso aqui é um poço de imitações, galera. É, mano. O cara nasceu pra ser comediante. Fazer stand-up. Eu só acho que eu sou sério, cara. Não fala essas coisas. Nossa senhora, sério. Todo mundo sabe que tu não. A galera acha que você é sério, faz. Galera, ele não é sério, não. Sou sim. Olá, se você está buscando orientação profissional para ter mais resultado aqui na musculação, você está no lugar certo. O canal da Max Titânio Suplementos. Você já se inscreveu? Vem com a gente, viu? Viu como eu sou sério? Você viu que o Eric comeu 10 lanches hoje? Não, eu acredito. O Eric, a gente saiu para jantar com ele, meu irmão, ele quase acabou com a comida do restaurante. Nossa. Caralho, acho que ele pediu uns 5 pratos principais. Eu desafiei ele, ele ficou me zoando. Ah, você me desafiou, e aí eu comi tudo aí, ó. É bom de boca aí. Não é come bem. Pessoal do M, bom de boca. Já era, fim de papo. Mais um treino de Raymondino from Brazil. Tamo junto, família. Obrigado por acompanhar. Quarta-feira tem treino com a Zama. Treino de costas. Pra 114 mim vai ser muito... dias agora. É. Pra mim vai ser muito bom. Porque pense nas costas sinistras. A meta é ficar daquele jeito. Então acompanha nós. Tamo junto. Se inscreve no canal aí e deixa o seu like nesse vídeo. Tamo junto.